We'll be right back.
Alexandre Seda, piloto carioca, representando aí o estado do Rio de Janeiro aqui no Paulista. Largou na quarta posição, chegou na quarta posição, mas na geral chegou um pouquinho mais pra frente. Comenta um pouco pra gente como foi essa corrida de hoje. Olha, a corrida foi muito agitada, fiz uma boa largada, ganhei algumas posições. Na subida do Laranjinha tomei uma panca, perdi bastante posições, depois foi uma corrida só de recuperação. No final deu certo, não consegui meu objetivo, que era chegar entre os três da minha categoria. Cheguei em quarto, mas oitavo na geral. Foi uma boa corrida, graças a Deus. Que pace car te deu um carro bom aí pra você poder estar disputando essas posições, né, Eric? Ah, com certeza, equipe Pescar, equipe de ponta, tem um super motor, carro muito bom de chão. Eles estão de parabéns, equipe Pescar, show de bola. Parabéns pela corrida e boa sorte ao longo do campeonato a eles. Obrigado, valeu, um abraço aí, obrigado.